serei a mãe do Salvador. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos e irmãs, sejam muito bem-vindos. No dia de hoje nós vamos meditar, hoje é o 10º dia, sobre vida espiritual. Oração do Ângelus. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis a escrava do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo Divino se fez carne e habitou no meio de nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, como vos pedimos, a vossa graça nas nossas almas, para que nós, que pela anunciação do anjo, conhecemos a encarnação de Cristo, vosso Filho, pela sua paixão e morte na cruz, sejamos conduzidos à glória da ressurreição. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. 10º dia dos nossos 30 dias com Maria, vida espiritual. Queridos irmãos e irmãs, nós temos vocações diferentes. Uns, vocação ao sacerdócio, vocação à vida religiosa, vocação ao matrimônio, vocação ao celibato. Mas existe uma vocação que nós temos em comum. Alguns vão dizer a vocação chamada ao céu, sem dúvida nenhuma. Mas para isso, nós precisamos mergulhar ainda em outra vocação. Vocação vem de vocare, vem de chamado. A vocação à vida interior. A vocação à espiritualidade. A vocação à amizade com Deus. Queridos irmãos e irmãs, primeiro dia dos nossos 30 dias com Maria, o padre dizia, a nossa vida muda quando os nossos hábitos mudam. Por amor de Deus, crie hábitos espirituais. Crie hábitos espirituais. Daqui a alguns dias nós vamos falar sobre a leitura da Bíblia. Se vocês quiserem, ajudando a ter hábitos espirituais, o padre, graças a Deus, gostaria de agradecer muito as pessoas que compartilham os vídeos, que são inscritos no canal, pessoas que acompanham todos os dias. Muito obrigado a você que abre a porta da sua casa, deixa o padre rezar com você, está sempre conosco. É uma gratidão muito grande saber que nós podemos rezar juntos. Existem pessoas que também nos ajudam, pessoas que nos ajudam financeiramente também. O padre é extremamente grato. Hoje, com a ajuda financeira das pessoas, nós temos 3 projetos diferentes. Nós temos o YouTube, e graças a Deus nosso canal ele tem crescido, é uma grande alegria. O padre ele ajuda seminaristas, com a contribuição financeira de vocês, nós mantemos pessoas no seminário, estamos ajudando vocações, e nós temos também um site. Muitas pessoas não sabem, o padre não diz muito, nós vamos começar a divulgar mais, www.padre.com.br
Padre, tudo escrito junto, Padre Daniel Ribeiro, scj.com.br. Tem uma parte lá no site que está escrito assim, formação. Tem outra parte lá no site, lá em cima, lá na página de entrada, que está escrito, eu acho que é fé diária. Deve ser fé diária, mais ou menos esse termo. Então, se você puder, todo mundo hoje tem acesso à internet. Entra lá, tem leitura da Bíblia todos os dias. Ali tem inúmeros livros de espiritualidade. O padre fez uma coleção dos primeiros textos, dos primeiros cristãos, depois que encerrou a Bíblia, dos padres da igreja. Então, querido irmão, querida irmã, nós precisamos criar hábitos espirituais. Por que o padre está dizendo isso? Se você quiser, entre lá no site do padre. Leia, depois o padre vai dizer quando nós falarmos mais sobre a Bíblia. Entre ali, é fé diária, deve ser isso mesmo. Ali você vai encontrar um comentário longo, é dos Deonianos de Portugal, a minha congregação. Tem ali uma explicação teológica, um contexto histórico da primeira leitura, depois do Evangelho. Aí você vai criando, olha para o seu dia, você vai criando hábitos espirituais. Diga assim a você, eu, por exemplo, tenho como hábito, você pode dizer, rezar a novena. Ótimo, um hábito espiritual. Muitas pessoas têm como hábito rezar o terço. Louvado seja Deus, um hábito todo católico deveria ter. A leitura da Bíblia, a leitura do Evangelho. À medida que nós vamos nos tornando mais familiares com a Bíblia, a compreensão da Sagrada Escritura vai ficando cada vez melhor. Olhe assim para você e faça essa pergunta, com muita sinceridade. Quais são os meus hábitos espirituais? E aqui, uma vez, uma pessoa disse assim, uma pessoa com muita simplicidade, querendo acertar. Padre, hoje eu não estou muito bem. Por quê? Ah, porque eu não consegui fazer todas as minhas orações na frente do Santíssimo. E a pessoa mostrou um livro, que eu acho que ela precisava mais ou menos de uma hora e meia para fazer. Então, claro, o padre respeita, é uma opção, mas o caminho não é esse. Então, parece que é uma obrigação. Aí pega e vai, e lê, e lê, e lê, e lê, e lê, e lê, e lê. Não! Meditação. Meditação. Quando nós falarmos sobre o texto, vamos entrar também nessa temática. Entre dentro daquilo que você está pensando. Por exemplo, hoje nós estamos falando sobre hábitos espirituais. Nós estamos falando sobre hábitos espirituais. Eu gosto muito de algo chamado Liturgia das Horas. Para mim é uma obrigação como religioso, eu preciso ler. Normalmente eu paro ali em uma frase, em um pensamento, e deixo aquilo ficar voltando, remoendo, trago para a minha vida, fico retomando. E aquilo me faz um bem enorme. Não importa tanto a quantidade daquilo que você lê ou reza, mas a qualidade que você tem feito. A oração, ela precisa de alguns passos. Escolher um local onde você vai conseguir ficar concentrado. Ter um tempo onde ninguém vai te incomodar. E depois, por fim, fazer um momento de louvor ou agradecimento a Deus. Padre, gostaria de alguns outros pontos mais concretos para ter uma vida de oração, para ter um hábito espiritual. Se você quiser fazer uma boa oração, gosto muito da metodologia da missa aplicada como método de oração. Se coloque no sinal, com o sinal da cruz, faça o sinal da cruz, se coloque na presença de Deus. Peça perdão, e aí você pode rezar durante o dia assim, se coloque na presença de Deus, peça perdão pelos seus pecados. Agradeça a Deus por aquilo que você tem. Depois, oração da coleta. Peça a Deus aquilo que você precisa para você. Você precisa. Veja, antes pediu perdão, agradeceu, peço que você precisa. Depois uma leitura e meditação. E aí depois professa sua fé, diga com as suas palavras, Senhor, eu te amo, Senhor, eu vou ser fiel. Faça o seu ato de compromisso com Deus. Aí depois apresente preces para outras pessoas que você traz no coração, outras pessoas que também precisam. E aí depois você encerra a sua oração. Irmão, irmã, todos nós precisamos ter bons hábitos espirituais. Cada um pode ter o seu, mas um fundamental é a meditação. Que Deus te abençoe, que Deus te proteja, que Deus lhe ajude cada vez mais a estar próximo dele. Que tenhamos um ótimo ano. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.
és tu, criatura bela, que encheu meu quarto com tua luz. O teu olhar me trouxe a paz, tua presença me refaz. Eu sou o anjo Gabriel. Serás a mãe de Emanuel. Por que teus lábios tremem tanto assim? Por que não tira os teus olhos de mim? Há tanta graça estar diante de ti, e o céu inteiro espera por teu sim. Amém.